meus queridos amigos, estamos então numa das praças da cidade de Poço Fundo, onde com toda certeza era para ter muitas pessoas aqui, mas devido à pandemia, a situação dessa aqui, está nessa situação, um lugar que foi montado para idosos e no entanto não é possível ver idosos aqui hoje, muito menos pessoas mais jovens por conta disso. Ali embaixo, a minha prima estava falando que tem uma quadra onde o pessoal se reúne para jogar bola e também um lugarzinho para os idosos jogar bocha. Mas o que acontece é isso que vocês estão vendo aqui. Essa pequena praça, que aliás é belíssima porque tem muitas árvores, como vocês podem ver, essa pequena praça fica em frente do hospital da cidade. Vou virando agora aqui para a minha direita. Aqui tem um ônibus que está parado há muito tempo, por sinal, não é de hoje. E vamos lá para, primeiramente, a igreja. Vamos registrar essa igreja. E agora o hospital, chamado Hospital Jimirim, que era o nome antigo da localidade. Hospital Jimirim. E eu quero mostrar o seguinte. Tem ali uma Brasília, não sei o ano. Também uma TL, que eu também não sei o ano. Simplesmente abandonadas. Aqui a Deus dará. Uma pena, uma grande pena. Tem muita coisa original lá dentro que eu já fui olhar. Tem os relógios marcadores ainda estão lá. Os bancos também estão lá. Bastante peça original desses carros ainda permanecem com eles. Então aqui estou eu registrando essa parte da cidade para vocês. Bom, meus amigos, agora nós estamos numa praça, como vocês podem ver, da cidade de Poço Fundo. Estamos diante de umas rosas aqui, por sinal, muito bonitas. E essa localidade que eu estou agora é em frente ao Paço Municipal. Eis então aqui a prefeitura da cidade. Lugar pequeno, aparentemente um lugar bem organizado. Como vocês podem ver, ó, que lugar bem cuidado. Até o meu primo estava me dizendo que é um senhor que cuida daqui, que é um jardineiro muito querido na cidade. Aí. Olha só que beleza. E dá uma imagem simplesmente linda, né? Lá o Paço Municipal. Aqui então fica a pracinha, que fica em frente à prefeitura. Um pé de árvore muito florido. Eu também não sei precisar que pé de árvore que é esse, mas muito bonito. E volto aqui novamente nas rosas, onde agora a gente vai fazer umas fotografias aqui.